É como as mulheres, a gente compra a mulher, mas depois. Quando você é uma atrás de ser assim. Mas é uma máquina que faz que ela vai ser na carteira. É isso, é. Não dá para fazer mais. Mais estático, esta é. Não, mas. Sim. Um bocadinho mais. De alcance. É para conseguir fazer isto.